Eu sou Henrique Junqueira, estamos aqui em Estância Estrelita e é um prazer estar aqui falando com vocês. Estamos aqui para falar um pouquinho de minha vida, de toda a experiência que temos aqui. Acá a Estância Estrelita este ano está cumprindo 50 anos e quando a família chegou acá era todo monte, não tinha caminho, era algo muito difícil. E pero com muito trabalho, muito esforço, com equipo, logramos ter este paraíso que temos hoje. Eu comecei a trabalhar, a manejar o campo acá em 2007. E 2007, pero vivi em Brasil neste entonces. Daí em 2011 decidi a vir a Paraguai com toda a minha família, meus filhos, e estamos muito felizes por acá. Nosotros é um ambiente, sempre um ambiente muito rural, muito ganadero, muito agrícola e praticamente fomos criados em el campo. A minha niñez sempre em la estancia, las vacaciones em la estancia com os primos, sempre jogando. Nossa jugada era andar a caballo, era estar com os animais, com as vacas. Fim de tarde é pegar e manejar os terneiros das lecheras, fazer rodeio com os terneiros, fazer competência de carreira a cavalo. Essa era a nossa diversão. Eu estudei em São Paulo, na capital, e aí me graduei, depois me quedei aí, trabalhava em São Paulo, daí trabalhava em banco, daí depois com o tempo, as raízes me chamou de volta ao campo. Creio que foi algo muito natural porque nós, o gosto, a paixão, como suelo falar, eu hoje em dia trabalho com o que me gusta. Então não é nenhum esforço, é algo muito natural e muito prazeroso. Sempre, ao princípio, era muito difícil o tema de caminhos, os acessos, luz elétrica. Por exemplo, água fria, era muito diferente, muito distinto do que temos hoje. Hoje em dia, com toda a tecnologia de internet, então, hoje em dia, nós, por mais lejos que esteja, você está cerca. Sabe que foi uma decisão muito natural, muito Eu e minha senhora, nós decidimos a vir a viver em Paraguai e sempre falamos, vamos allá viver em Paraguai, vamos ver o que passa e se nos gusta, volvemos el outro mês. E há 13 anos que já vivimos acá. Então, creio que nos hallamos muito bem acá, fomos muito bem recebidos e hoje em dia somos paraguaios, meus filhos são paraguaios e estamos muito, muito felizes por acá. Meu perfil sempre eu me gusta, eu estou muito presente, sou muito detalhista, me gusta as coisas muito perfeitas. Então é uma, não creio, pode ser uma qualidade, mas muitas vezes é um defeito, que me gusta todo sempre lindo, limpio e perfeito. Então muitas vezes me custa isso. O valor e o mais importante sempre é a honestidade, respeitar o próximo, sem ser flojo, é verdade? Sempre eu sou uma pessoa que, se tenho um acordo com uma pessoa, eu vou a cumprir. E sempre espero que a gente cumpra comigo. E, então, muitas vezes a gente pode lhe mal interpretar pensando que você é muito duro, não, porque me gusta a coisa certa. Quando estamos em campo, despertar temprano é algo natural, não só para mim, como para todas as pessoas, porque a atividade em campo começa temprano, que temos que estar temprano para já coordenar os trabalhos que tem que fazer ou deixar de fazer. Quando estamos na cidade, aí o nosso dia a dia é um pouco mais tranquilo, assim, tema de horário. Na cidade todo começa mais tarde, então daí eu me gusto estar por Asunción, sempre levar meu filho ao colégio e depois do colégio à oficina. Dificuldade temos sempre, verdade? Não é mais nada que me perguntasse um momento muito, muito difícil, não me acordo. Eu me considero uma pessoa feliz e muito realizada. Então, busco, não é que busco, me acordo somente de los momentos felizes e los momentos de vitória. Eu sou uma pessoa muito perfeccionista, então o dia a dia sempre quero todo perfeito, então muitas vezes sou muito hinchabola. E ao final a gente que está comigo há muitos anos aprendeu e se torna igual, assim que quer também a coisa limpa, perfeita e que se camine. Não me quedo atragantado com uma coisa que me molesta. Eu busco falar de primeira para que solucione e creio que a gente compreende e siga adelante e buscamos sempre melhorar. Isso começou quando começamos a cria de Nelore. Nelore criamos há muitos anos. De quando começamos acá, há 8 anos atrás, com o Nelore de genética, vamos dizer. E nós, como somos ganaderos, somos, hacemos a terminação de los animais. Então, eu busquei sempre um animal que rentabilize o ganadero. Então, por isso, sempre falei, meu animal é o Nelore que paga a conta, não é um Nelore para show. O tema da carne foi algo muito, também algo muito espontâneo. Nunca planifiquei fazer uma carne. De como nós trabalhamos com a raça Nelore, e acá em Paraguai a raça Nelore tinha, a gente falava muito mal da qualidade da carne do Nelore. De hecho, comecei, essa gente não conhece o Nelore. De para desmistificar isso, para quebrar esse paradigma, de comecei a os animais que eu faenava, comecei a sacar os cortes, comecei a embaçar, e a esta pessoa que falava mal da carne, eu lhe regalava a carne para que prove. E foi todo um êxito. Daí a gente começou a me perguntar, não tem mais daquela carne, aquela carne. Opa. Daí me prendeu a lamparita e falou, aí negócio. Daí foi algo muito casual, muito sem nenhuma intenção, que nasceu a marca Nelore Estrelita de carne. Eu creio que é uma marca muito conhecida no país, porque é uma marca do produtor para o consumidor. E como suelo dizer sempre, é uma carne que sempre, desde quando começamos até hoje, é a mesma coisa, não cambia. Então, o consumidor hoje vai consumir uma carne Nelore Estrelita, amanhã é igual, daqui a um ano é igual. Então, o consumidor, os clientes se acostumaram a isso. Distinto de la competência, que a carne é uma caixa de surpresa. Um dia ele toca uma linda carne, outro dia ele toca uma carne não tão boa. Porque não é que minha carne é melhor que a outra. Porque de um frigorífico tradicional compra de 1000 produtores com 1000 sistemas distintos de manejo, raças distintas, nutrição distinta, mientras minha carne é sempre de la mesma raça, la mesma idade, la mesma nutrição, o mesmo cuidado, o mesmo personal. Então é algo que é muito estável. Quando nós chegamos aqui, não tinha nada. Depois, nos anos 80, começou a chegar, com a construção da Ruta 3, começou a chegar os campesinos. E, ao princípio, era muito conflitivo com os campesinos, tema de invasão, tema da agricultura. E começamos a trabalhar com eles. O que começou? Começamos a nos acercar a eles e conhecer o problema deles, e eles não conhecer. Porque antes eram duas pessoas que um tinha temor do outro e não nos conhecíamos. A partir do dia que nos conhecemos, começamos a trabalhar em conjunto. E nossa filosofia aqui sempre foi ajudar a gente a progressar. Não com subsídio, não com regalando coisas, mas ensinando a gente a sair adelante. E por suerte hoje nossos vizinhos todos saíram adelante, são pequenos produtores rurais, mas com muita tecnologia e ganhando plata. Empezamos siempre con nuestra base, siempre en las nuevas generaciones, ¿verdad? Entonces nuestra ayuda siempre fue en la educación y en el trabajo. Então, começamos muito ajudando na parte do colégio, posto de saúde também, e depois ensinando essa gente a trabalhar. E o que nossa zona, nosso país está muito apto para a agricultura. Então, começamos a ajudar o nosso vizinho a ingressar na agricultura e começar a sembrar a soja. Por que sembramos a soja? Porque a soja é mercado que já está totalmente desenvolvido no Paraguai, que já tem toda a logística, tem as empresas que vendem os insumos, tem as empresas que compram o produto. É algo muito, que tem uma liquidez muito boa, que não serve de nada você sembrar o melhor produto se não há comprador. E entra a soja ou o ganado, sí o sí hay comprador. El mercado puede estar seco, está verde, está bien o mal, pero sí o sí hay comprador. Y por suerte esa gente agarró. Nosotros empezamos unos 15 años atrás con un proyecto para enseñar a los pequeños productores, nuestros vecinos, a sembrar la soja. Empezamos con un proyecto de 200 hectáreas y hoy acá nuestros vecinos deben sembrar más de 3.500 hectáreas. E todos vivem acá em el distrito. Esta plata que ganham se queda acá, e é toda essa maravilha que podem mirar hoje, que é lá o distrito de San Vicente Panciolo. O sonho de, como eu creio que de todo padre, é mirar o êxito de los hijos. E creio que meu sonho profissional, não tenho nenhum sonho profissional, creio que sou uma pessoa muito realizada, porque trabalho com o que me gusta, sou feliz, tenho uma família hermosa, uma mulher hermosa que é minha companheira, que sempre está a meu lado, sem ela nada era possível. Então, meu sonho é mirar meu filho crescer, casar e se tornar pessoas de bem. Esse é o sonho de todo papá, e creio que é onde se vai medir o êxito do papá, se os filhos, depois de grande, estão cerca de nós. Para nossos colaboradores, trabalhar com honestidade, como lhe falamos, vestir a remera da empresa, sudar por la empresa, que a empresa está mirando por eles e vai valorar o trabalho deles. E as coisas, como em todo na vida, não é de la noite para o dia. Tem que comprar o direito de piso para ter sucesso. É isso que é o maior conselho que dou. Para minha família, sigam sendo essas pessoas que são alegres, felizes, companheiros que somos, e ojalá em el futuro nós sempre unidos. Isso é algo que não pode entender, compreender muito bem, porque nós, o produtor rural, estamos todos os dias, sol ou lluvia, estamos trabalhando. O produtor rural não para nunca, estão sempre trabalhando para poner o alimento em la mesa de toda a população. Paraguai, creio que produz alimento para, não sei, 150 milhões de pessoas. E ajudamos não somente nosso país, como ajudamos o mundo. Então, isso que é valorar o produtor rural, porque o produtor rural é uma atividade sofrida, que toda a gente prefere mil vezes estar na cidade, em ar-condicionado, com um celular, um altito, uma motita, do que estar acá, bajo o sol, trabalhando. Gostaria sempre de agradecer a Deus por todo o que me regalou, por todas as bendições, que sem Ele nada seria possível.